Atenção, meus queridos irmãos, para este importantíssimo vídeo. O Padre Francisco está em contato com o Padre Oliveira e fará neste vídeo revelações em relação ao Padre Oliveira. Mas antes, eu gostaria que você se inscrevesse no canal do Padre Francisco Amaral e eu vou deixar aqui para vocês o link do canal dele e dois links onde você pode adquirir os dois livros do Padre Francisco Amaral. Os links estão aqui na descrição dos comentários. Para quem não estava acreditando que o Padre Oliveira existe, aí está a confirmação. Ele existe e o Padre Francisco Amaral está em contato com ele. Prestem bem atenção neste vídeo e compartilhem o máximo que vocês puderem. Experiência da iluminação de consciência que Saulo teve naquele dia, talvez possa nos ajudar a entender como será a experiência de iluminação de consciência que a humanidade inteira terá no dia que se cumprir aquela profecia de Nossa Senhora em Garabandal, que ela chama de aviso ou de iluminação das consciências, e que o livro azul das mensagens ao Padre Gobi chama de novo Pentecostes. O que vai acontecer nesse dia? Toda a humanidade, segundo a explicação da Virgem Maria, terá sua consciência iluminada e todas as pessoas verão seus pecados com os olhos de Deus. E assim como Saulo se converteu, no dia do aviso, muitas pessoas se converterão, muitas pessoas mudarão de vida, muitas pessoas começarão a amar a Deus. Isso será o início de um novo tempo. Às vezes as pessoas perguntam, se realmente essa iluminação das consciências vai coincidir com o novo Pentecostes? Para mim é certo que sim. Primeiro, porque foi isso que a Virgem Maria explicou ao Padre Gobi no livro das mensagens. Segundo, porque a própria experiência de Saulo, que eu acredito que é a experiência bíblica que mais nos liga a esse futuro aviso de Deus, a experiência de Saulo é a seguinte: 3 dias após o encontro que ele teve com Jesus, a Bíblia diz que ele ficou 3 dias sem enxergar. Aí ele encontrou um homem chamado Ananias, que impôs as mãos sobre ele e disse: Saulo, recupera a vista e seja cheio do Espírito Santo. A realidade do Pentecostes, que Saulo passou e mudou o coração dele, e que nós também passaremos no dia da iluminação das consciências. A Bíblia diz que naquela hora, pela imposição de mãos de Ananias, como que caíram escamas dos olhos de Paulo. O que simboliza essas escamas? É a falta de visão espiritual. É a vida velha que Saulo levava. As escamas caíram e ele começou a enxergar, porque ele começou a ver a realidade com os olhos de Deus. Ele teve a consciência iluminada, ele recebeu o Pentecostes dele naquele dia e ele mudou de vida. Também no dia da iluminação das consciências, que não sabemos quando será, muitos sinais nos indicam que esse dia não vai demorar. Pois bem, no dia da iluminação das consciências, de alguma forma, Jesus também vai se revelar a nós. Vai revelar a nós os nossos pecados. Vai mostrar a nós o estado de nossa alma. E Jesus vai dizer para nós assim: Eu sou Jesus a quem tu persegues. Sabe por quê?
Porque os nossos pecados crucificam Jesus novamente. Como dizia Nossa Senhora em La Salette, meu filho é de novo crucificado pelos vossos pecados. Quem és tu, Senhor? Talvez a gente pergunte no dia do aviso, e ele vai dizer, eu sou Jesus, a quem tu persegues. Muitas pessoas já passaram por experiências semelhantes, em algum grau menor. Eu quero citar aqui uma experiência que no dia 13 de outubro do ano passado, o padre Oliveira passou. Padre Oliveira das Profecias, que vocês provavelmente já ouviram falar, né? Eu já disse, digo aqui novamente, que eu tenho conversado muito com ele, inclusive conversamos por telefone hoje de manhã. Essa experiência da iluminação das consciências que ele passou no dia 13 de outubro do ano passado, isso já é uma informação pública, porque ele mesmo já revelou, ok? Mas algumas coisas ele confidenciou a mim, em áudio de WhatsApp, descrevendo um pouco como que foi a experiência que ele teve da iluminação das consciências. Ele me autorizou hoje que eu falasse sobre isso, por isso eu estou partilhando com vocês isso, dessa experiência espiritual desse padre, que não está em nenhum outro lugar, mas que ele partilhou comigo, quando ele disse que no dia 13 de outubro, ele passou por essa experiência, ele disse que tomou um susto tão grande, que ele pensou que ele ia morrer, quando ele viu os próprios pecados com os olhos de Deus. Aí ele perguntou para Nossa Senhora, o que que foi isso? Nossa Senhora falou para ele, que foi uma pequena parte de como será para a humanidade inteira no dia do aviso. Eu pedi inclusive para que a Sueli, na tarde de hoje, transcrevesse os áudios que o padre Oliveira me mandou. Não tenho condição de mostrar um áudio de WhatsApp aqui no Milia, mas eu posso ler os áudios que a Sueli transcreveu. O padre Oliveira me falou assim, padre, posso lhe dizer o seguinte, Nossa Senhora foi muito boa comigo, não foi tão violento, mas ao mesmo tempo foi terrível. Como eu te disse, eu perguntei para ela o que me aconteceu, e ela disse, mostrei-te de modo longínquo, mostrei-te de longe o aviso. Eu disse, Padre Oliveira falando, né? Então é isso que vai acontecer? Ela, sim. Aí eu perguntei, como Deus pode nos amar dessa maneira? Nossa Senhora respondeu, Ele vos ama até a última gota do seu preciosíssimo sangue. E tudo isso faz com que, Padre Oliveira falando, inevitavelmente amemos mais a Deus. Não tem, é impossível, não merecemos. Somos pequenos vermes, como eu lhe disse. Somos pequenos vermes demais diante de um amor que é absurdo. Assim é difícil explicar em palavras. Padre Oliveira falando comigo, né? Padre, por mais que nós tentemos, por mais que nós sejamos as pessoas mais cruéis e maldosas deste mundo, nós não conseguimos atingir a Deus. Nós podemos fazer as piores ações do mundo, nós podemos pensar nos pecados mais absurdos, nas blasfêmias ou nas idolatrias mais terríveis. Abro parêntese, assim como a vida antiga de São Paulo, que matava cristãos, Padre Oliveira continua, nós não conseguimos, Deus é inatingível. Aí ele explica o que ele está querendo dizer. Vamos lá, deixa eu ver se eu me faço entender.
Vamos imaginar que você é pai e ama muito seu filho. Tem algum pai presente aqui na igreja? Levanta a mão. Acho que o exemplo também vale para as mães, né? Tem alguma mãe aqui? Vamos lá. Olha a explicação do padre Oliveira. Vamos imaginar que você é pai ou mãe e ama muito seu filho. E você vê o seu filho tomando veneno. Você vê o seu filho cortando-se, cortando os pulsos, tomando veneno, se atirando ao fogo. Você não sentiria aquela dor? Você ama tanto esse filho que você grita dizendo: não faça isso. Essa é a dor. E aí você compreende essa dor. Não sei se me fiz entender. Você entendeu o exemplo? O pai que olha o seu filho tomando veneno, a mãe que olha sua filha se cortando, é a forma como Deus nos ama. Por isso que os nossos pecados ferem a Deus. Por isso que os nossos pecados crucificam Jesus de novo. E no dia do aviso nós veremos isso com os olhos de Deus. Aí o padre Oliveira continua: quando você olha para você mesmo, quando você vê os seus pecados com os olhos de Deus, não consegue imaginar como poderia ser salvo. Então vem em seguida o amor e a misericórdia de Deus. E se não fosse isso, entendeu? É aquilo que diz o padre Oliveira. No dia do aviso, nós veremos o quanto os nossos pecados machucam o coração de Deus. Nós sentiremos parte dessa dor, porque veremos os pecados com os olhos de Deus. Mas em seguida, quando talvez a gente esteja já se desesperando diante da nossa própria maldade, vem o amor e a misericórdia de Deus e muda tudo. A gente pode voltar para Ele. Foi essa experiência que o padre Oliveira passou. Aí eu, para ver se entendi, perguntei assim: Deus não é um rei soberbo que teve seu capricho ferido, mas é um pai que vê a sua criança se destruir e no aviso compreenderemos a dor que provocamos no pai com os nossos pecados, porque ele nos ama. Aí o padre Oliveira falou assim: exatamente, padre. Para mim é muito difícil falar sobre isso. Sempre que falo nisso, sinto como se minha alma e o meu corpo tremessem. Eu fiz para ele ainda algumas perguntas, até por curiosidade de como ele ficou depois dessa experiência, né? Depois de ter experimentado pelo menos um pouquinho daquilo que vai ser o aviso, ele falou assim: irmão, depois do fenômeno, a contrição fica maior, a consciência do pecado se torna mais fina, porém as tentações continuaram, a luta continua, não há uma mudança de natureza. A diferença é que a consciência do pecado fica muito mais clara. Isso que foi uma miniatura do aviso, hein? Imagina quando for no dia, o que todos experimentarão. E esse estado de amar mais a Deus, como descreve o padre Oliveira, em compreender ao mesmo tempo o mal do pecado e a imensidão do amor divino, esse amar mais perfeitamente a Deus, juntamente com uma consciência mais clara daquilo que é o pecado, será a raiz de um novo povo que estará sendo gerado por Nossa Senhora
no dia do aviso, para habitar na nova terra que virá. Então, que hoje, nós, olhando para a experiência de Paulo, para o aviso de Paulo, vamos dizer assim, olhando para a iluminação de consciência do Padre Oliveira, nós também possamos nos preparar para esses dois encontros que nós teremos com Jesus, no dia da iluminação das consciências e no último dia, quando Ele irá nos julgar.